Cara, ele acho que tá perguntando aí, o que que vai ser essa presepada, né? Olha ali, galera, ó. Deixa eu puxar o zoom ali pra vocês verem. O que que nós tá inventando aí? Vamos tentar, vamos ver se vai dar certo. Vocês não têm nem noção. É que vai estar na descrição do vídeo, né? Mas cê, as ideias desse torneiro aqui, ela é aloprada, aloprada da cabeça mesmo. Vocês reparam que eu tenho um peão aqui inteirinho montado, ó. Tem um e tem o outro. Então o que que eu vou fazer? Eu não vou tirar nesse daqui. Esse daqui eu não vou tirar. Eu vou tirar nesse velho aqui. Esse velho aqui eu vou fazer um gabarito. Já já vocês começam a entender. Já já nós vai ali pro touro. É, só vai sair prensado, mas não vai ter problema com o serviço que nós vamos fazer, não. Pode ficar por aqui mesmo. Mas eu vou ter que prensar ele de tudo jeito e tirar. Não vai ter boquinha, não. Então eu vou parar aqui um pouquinho, galera. Deixa eu prensar ele ali na prensinha ali. Pra nós tirar ele. Já nós volta que eu vou explicar pra vocês o que nós vamos inventar com isso aí. Aí, galera, aqui, ó. Ó, nós já prensou ele lá, ó. Na prensa saiu com a moleza. Então aqui. Aqui. Aqui também. Aqui tem mais um rolamento que precisa ser prensado. Deixa eu só conferir aqui um negócio. Eu acredito que eu vou ter que prensar ele aqui também, ó. Deixa eu ver. Tem problema com a garrafa aqui. Aí. Certo? Isso aqui é um peãozinho de fusca. Eu vou passar ali agora na buchinha de aço. Vou tirar ele ali. Só para nós limpar. Isso aqui é coisa de fusca.
Galera, a manobra aqui é o seguinte, ó, presta atenção aí, que eu vou ver o que vai dar certo aqui, ó. Beleza? Aqui, ó. Repara que ela é um pouquinho mais grossa do que esse passo de rosca aqui, ela tá aqui. Dá para mim fazer um jeito diferente, só que pode ser que não vai aguentar do jeito que eu tô com ideia de fazer aqui, ó. Aqui o que acontece, ó. Vamos medir naquele outro ali, que é o mesmo que esse aqui já tá na morsa. Então o passe dele aqui, ó, é de 25,1. Tá dando 25 milímetros certinho, não é 25,1 não, eu errei. Tá dando 25. Então esse daqui, ó, ele tá dando 24. Então qual que é a manobra, ó? Tá vendo, ó? A porca não passa. Não sei se tá pegando legal, daí deixa eu ver se tá pegando legal. Então o que que acontece, ó? A porca não passa. Então eu vou precisar tornear isso aqui tudo, fazer cone nele aqui, encher ele aqui e soldar ele aqui para eu poder aproveitar essa porca que tá aqui, ó. Essa daqui é um teste. Se ficar legal do jeito que eu tô com ideia de fazer, aí eu faço nesse outro aqui, ó. Como esse peão aqui já é um peão velho que tá ali, não sei nem para onde que anda a coroa do Fusca, mas enfim, se eu montar com a outra ele vai funcionar. Só que vai ficar roncando se eu fosse montar num carro. Não daria certo se eu fosse montar num carro por conta que fica roncando. É, cada coroa e cada peão tem que ter o teu casal junto ali, de qualquer tipo de carro. Beleza? Então, mais uma manobra que nós vamos fazer aqui é diferente, é essa aqui, ó. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou no torno ali agora, eu vou rebaixar essa ponta aqui, ó. Vou rebaixar essa ponta, vou fazer um furo de centro aqui e rebaixar essa ponta para mim poder encher aqui na sorda. Como aqui, ó, aqui já tem um furo de centro, eu não vou usar esse furo de centro, eu vou catar a sorda elétrica ou a MIG, ou pode ser também que dá, ó, pode ser também que dá para me colocar nele. Então vamos embora ali no torno para mim encher essa peça aqui, largar essa peça entrando justo ali no torno. Deixa eu organizar a bagunça aqui. Aí, galera, aí vai ser mais ou menos aí. Então vamos lá para nós fazer isso aqui, esse furo de centro. Isso aqui é com paciência, eu estou fazendo aqui agora rapidinho, explicando para vocês como é que nós vamos fazer e nós vamos mostrar se está em pronto. Bom, eu não sei se vai dar certo, né? É coisa da minha cabeça. Vamos ver o que nós consegue fazer para ficar melhor aí. Então vamos dar um apertinho legal aqui, que essa parte aqui nós só vai facear e fazer o furo de centro. Na outra parte nós vamos ter que fazer um cone nela e agilizar ela ali. Então vamos embora lá.
vocês já começaram a entender aí, né, galera? Como é que o negócio vai funcionar aqui. Deixa eu só explicar pra vocês certinho, ó. O vídeo já ficou mais do que gigante. Mas agora eu vou mudar esse telefone assim, ó. Vou colocar ele assim um pouquinho aí. Então, o que que acontece, ó? Deixa eu só tirar daqui de torno, rapidinho, pra vocês poderem entender melhor. O que que acontece? Isso aqui vai ser o cardan de tração. Isso aqui vai ser o cardanzinho de tração do câmbio do Fusca, certo? Ó. Então, aqui, o que acontece? Eu não deixei muito justo, não. E esse passo de rosca aqui, eu vou ter que encher ele na sorda aqui, ó. E deixar para ele poder fazer uma outra rosca aqui, ó. Eu vou ter que dar um jeito de fazer uma outra rosca aqui. Aí esse passo aqui eu vou encher na sorda, vou tornear, vou rebaixar e vou chegar o bambu. Então como é que nós vamos fazer aqui, ó? Nós vamos fazer assim, ó. Nós vamos colocar aqui, ó, no torno de volta. Vamos colocar ele aqui no torno de volta aqui, ó. Colocar ele na pontinha. Vamos puxar aqui um contraponto aqui. Vamos colocar ele bem nessa pontinha aqui. Centralizar ele aqui na pontinha que tá mais fácil. Deixa eu ver aqui agora. Aí, agora nós vem aqui, ó. Ó. Tá vendo? Agora nós vamos acertar ele aqui, ó. Deixa eu pôr ele mais pra dentro pra pegar mais firmeza, galera. Ele tá muito na pontinha aqui, não vai dar legal. Aqui, ó, o vídeo já ficou muito grande. Segue aí na parte 2 aí, nós vamos estar a continuação. Como nós vamos fazer para puxar uma tração no Fusca, no câmbio do Fusca, beleza? Segue aí que nós estamos se pirulitando agora, porque tá um tempão de chuva aqui e virou aquele trem. Então vamos chegar o bambu aqui, eu tô indo nessa. Valeu, fica todo mundo com Deus aí. Se você gostou, tiver gostando, chega junto com nós aí que vai ter bastante usinagem aqui. Dessas coisas aí, bastante preservado. E agora eu tô indo nessa. Se você não é inscrito, inscreve aí no canal. Se gostou, deixa aquele joinha. Acompanha aí que vai ter a parte 2, a parte 3, a parte 4, até esse trem estiver funcionando. Depois que ele estiver funcionando certinho, eu vou explicar para vocês como é que vai ser o funcionamento ao decorrer dos vídeos. Isso eu nunca fiz, eu nunca vi ninguém fazendo. Isso é coisa da minha cabeça. Se der certo, aprende todo mundo junto. Se não der certo, e depois eu vou explicar para vocês ali. Tem bastante detalhe aqui ainda, até essa peça sair de cardan para frente, beleza? Aí no próximo vídeo aí, eu já vou fazer essa peça aqui e mostrar ela para vocês pronta, beleza? Aí sim, depois nós vamos montar no câmbio e fazer as preservadas no câmbio. Então, um grande abraço, eu tô indo nessa, valeu!